Bem, pessoal, estão prontos aí para a festa? Quero deixar aqui umas palavras, o nosso muito obrigado ao Castros Bar pelo convite. Quer dizer, por nos aceitar vir aqui tocar. Já me entreguei. É uma honra estar aqui, é a primeira vez que viemos ao Norte tocar. Queremos muitos destes, queremos agradar o pessoal. Espero que gostem do nosso projeto. Fica aqui também um agradecimento a todas as pessoas que vieram da nossa terra ver aqui este concerto. E uma boa sorte também às outras bandas, que todas têm muito valor. A próxima música não é minha, se fosse minha estava cheia de dinheiro. Chama-se Breed e é dos Nirvana.